temos uma loja virtual que funciona no endereço, que eu vou deixar aqui para vocês. E lá nós temos pecinhas para montagem de joalherias. E caso você aqui no nosso canal algumas ideias e dicas de confecções com as pecinhas que nós temos lá na loja. E para você também aproveitar as pecinhas que você tem em casa e até mesmo para adquirir em outras lojinhas. Primeiro eu quero pedir desculpa para vocês se o vídeo estiver um pouco escuro, porque já é tarde. Eu esperei acabar uma aula do vizinho que está tendo aqui. Estava tendo muito barulho para poder gravar esse vídeo também pelo eco, porque a sala está vazia. A sala que eu estou falando, então vai dar um eco no vídeo, tá? Então, o motivo desse vídeo é o seguinte, não é passo a passo. O motivo desse vídeo é uma série que eu estou iniciando agora com esse vídeo. Esse vai ser o primeiro vídeo da série, montando, decorando, projetando o seu cantinho, né? O ateliê, o nome que você quer dar para seu cantinho de montagem. Eu gosto de falar cantinho, não gosto de falar ateliê, não. Gosto de falar cantinho de montagem. É o seguinte, desde que tomei a decisão de trazer mais uma pessoa para a equipe da Fabrique Biju, para poder ter um pouquinho mais de tempo para estar trazendo ideias de dicas de montagem e também vídeos passo a passo para vocês, eu tomei a decisão de montar o meu cantinho do jeito que eu sempre tive vontade e nunca consegui. Porque eu não me dedicava a esse cantinho, né? Então eu sempre ia deixando em segundo plano organizar. E como muitas meninas me pedem dicas de organização de cantinhos, eu vou aproveitar que eu estou com esse projeto para poder montar o meu e trazer esse vídeo numa série para vocês, tá? É o seguinte, vai ser aqui, porque lá fora onde funciona o escritório, que é a separação dos pedidos, não cabe no meu cantinho. Tanto que lá fora está muito apertado, tá uma bagunça, porque eu coloquei tudo que estava aqui dentro, que dentro funcionava com uma mochila de fato e também tinha um cantinho que eu montava os bichos e fazia os vídeos para vocês. Eu já mostrei no vídeo anterior como eu organizei o meu cantinho, vou deixar aqui para você ver como que era antes e como ele vai ficar. Né? Então eu tirei de tudo dentro dessa sala e vou fazer aqui só o cantinho e a minha mesa de escritório que vai funcionar na minha parte administrativa. Então tudo que estava aqui foi lá para fora. Então você imagina a bagunça que tá. Por isso que eu não trouxe ainda nenhum vídeo. Vocês devem estar perguntando. Super fácil. Depois eu vou mostrar em relação aos móveis.
qual foram os critérios que eu utilizei nessa escolha. Porque assim, primeiro, eu poderia muito bem chamar uma marceneiro e ficar medindo da forma que eu queria. Então, eu não quis fazer projetado, até porque aqui é alugado. Então, se eu tiver que sair, como que eu vou colocar esse imóvel projetado em outro lugar? Então, assim, eu fiz a escolha de tudo separado. Se eu quiser sair e levar para outro lugar, vai encaixar perfeitamente lá. E também em relação ao custo, né, gente? Porque o imóvel projetado é muito mais caro do que o imóvel pronto. O que eu me propus a gastar, não dava para fazer o imóvel projetado, tá? E depois também a parte da organização do material e da decoração. Então, vai ser várias etapas. Esse vídeo é só mesmo para falar para vocês desse novo projeto de vídeos que eu vou trazer aqui para vocês e explicar um pouquinho do que está acontecendo por aqui. Tá bom, meninas? Então, o vídeo de hoje é só isso. Acredito que amanhã vá lixar essa parede. Aí, depois de amanhã, eu já faço o vídeo aplicando o papel. Porque foi feito hoje, ainda está molhado, não pode lixar. Né? Então, é isso. Eu fico por aqui com esse vídeo. Tá? Foi bem rapidinho uma explicação, né, geral do que eu vou fazer. E o próximo vídeo será de alguma parte, ou da decoração, da aplicação de papel, ou da pintura que nós vamos pintar também. E por aí vai, tá? Espero que essa série de vídeos ajude você também que está pensando em montar o seu cantinho, ou até mesmo reformar, gente. Porque muitas vezes vai falar, ah, mas eu não tenho condição de comprar isso, comprar aquilo. Mas você tem uns móveis na sua casa que você pode reaproveitar, né? Até mesmo pintar, fazer parte, aplicar tecido, né? Aplicar papel. A gente no YouTube tem uma série de vídeos ensinando a reformar móveis. Eu não fiz isso porque eu não tinha o móvel para poder reaproveitar. Porque eu era bem antigo, bem cabelinho. Eu já mudei diversas vezes, até mesmo de cidade, e tô mudando e levando ele onde eu vou. Então, ele já tinha quebrado meu armário atrás. E eu tava precisando mesmo de trocar e deixar um ambiente bem legal, porque vai ser o local onde nós vamos fazer os nossos próximos vídeos, né? Daqui pra frente será nesse novo cantinho, tá bom? Então é isso. Espero que esse vídeo sirva pra você de inspiração.